cuidado. Soldados, detenham eles imediatamente. A princesa, não a deixem escapar. Vão pegar esse cartão de acesso. Como vamos desligar aqueles campos de força? Um painel. Conseguimos usá-los antes, quando estávamos vestidos de Stormtroopers. Vocês dois ainda estão aqui? Não tem como dos rebeldes desligarem o escudo de força imperial.